E aí, pessoas? Como é que vocês estão? Iniciando a live agora, o pessoal vai entrando. Punhos do Salmão. Essa música é foda pra caralho. PhD em punição, quem dera. Quem dera essa PhD em punição. Hostil e feliz. Nossa, eu treinei como, fio? Tu quer falar isso pra mim? O cara que mais treina nesse clã. Joelson 345, valeu pela inscrição, maninho. Seja bem-vindo à live. Fizemos live aí toda semana na zoeira. Parceiro. Ou afiliado. Não sei, eu acho que os dois é a mesma coisa, não é? Então, fizemos live aí toda semana. A live depois é gravada e vai pro YouTube. Os links estão na descrição. Se quiser falar comigo, o Discord tá aí também na descrição. Tá tudo aí. Eu sou a pessoa que mais treina combo aqui, cara. Tá até me tirando. Adorei. Adorei esse azulzinho. Foda pra caralho. Combina com a Kazumi. Ah, deixa eu ver qual dos dois, então. Canal. Não, aqui. Afiliado parceiro. Afiliado parceiro, tá escrito. Integração de afiliados. É, sou um afiliado, então. Tá escrito afiliado lá. Deve ser afiliado. A mão tá gelada pra caralho, cara. Caralho, quantos graus tá essa porra? Tá 11 graus, caralho! Como é que jogar aí? Como é que jogarei? Ah, eu já tenho demônio com cabelo prateado aqui. Pois é, a Kazumi tem as customizações mais massas, nem preciso customizar ela. É tão massa que já é. Deixa eu dar uma esquentada na minha mão. Vou passar uma água quente lá. Deixa eu passar uma água quente. Deu, vamos de qual? Vovó ou demônio de cabelo prateado? Acho que demônio, né? Vamos com o demônio primeiro, depois eu pego a vovó. Tá, muito obrigado, Donkey Kong. Já fiz tua parte. Tá certo, tá tudo certo aqui. Tá divulgado lá também. Tá divulgado aqui. Tá. Passar uma água quente. É, melhorou, ó. Tô
passa uma água quente na mão. Só veio dar oi, filho. Tu não vai ficar na live, não fala isso. Na live Dark Pole tu tava, né? Seu safado. Quem é? Gelos! Já joguei com ele, Kazuya. Acho que aí a gente toma uma demotion, hein, clã? Nesse frio? Acho que a gente toma uma demotion, mas vamos lá. Só vamos acreditar. Tá com promotion. Ele? Não, rebaixa. Nossa, rebaixamento. Kazuya? Eu vi um post de como Kazuya gosta de começar com esse combo. Ah, a mão tá gelada, não saiu meu bagulho. Merda, cara, eu vou jogar um pouco off, se pá. A mão tá muito gelada. Caralho! Filha da puta de mão! Não dá pra fazer nada! Merda! Caralho! Aquece, filha da puta! Tá gelado pra caralho esse corpo, filha da puta! Deixa eu tirar meu casaco. Senti mais frio, mas tô todo duro jogando. Vai, vai! Vai, aquece! Aquece! Fight.
Pensei que o meu golpe ia pegar antes. Eu errei, cara, eu podia. Nossa, como é que ele acertou isso? Boa! Tô. Tá começando a aquecer. Faz B2. Down back 2. Round 1. Fight. Deve ter cancelado. Só que eu pensei que ele era Anubis. Ah, ele não atacou! Eu pensei que ele ia atacar. Por que que eu fiz isso, né? Ele tava meio que na vantagem ali. Ai, dá raiva, vai. Round 3. Fight. Reflexo! Round 4. Fight. Ah, boa. Devia ter dado mais um DF. Ah! Final round. Fight. Ha ha ha!
Rumo ao Vindicator. Caralho, peraí. Quando você der o combo com DF2 longe da parede e ainda chegar na parede, faz 3. QD2 é garantido, porque o pisão vai pegar no oponente deitado. Saquei. Round 1. Fight. Entendi, entendi. Tava raciocinando o teu combo. Uifa, uifa, uifa. Nossa, não pegou o que eu ia fazer. Uifa. Não pegou de novo. Tá com 3 mais 2 mais 4 ia pegar. Sim, eu tô punindo o Hellsweep com 4-4, mas é porque eu sou muito lento ainda, tá ligado? Tipo, quando eu defendo low, a primeira coisa que eu penso é 4. Eu não consigo ainda definir outros golpes. Eu tenho que treinar isso. Já leio aí, peraí. Nossa. Aí eu abaixei. Você quer dar a Hell Sweep?
Devia ter dado. Round 3. Fight. Agora. Nossa, vocês viram isso? Quase clã. Round 4. Fight. What? Final round. Fight. Soco pelo cu. Agora eu vou ler. Foi mal. Kazumi! Tá, vai lá. Aí sim, Metal. Parabéns pelo Twitch Affiliate. Valeu! Twitch é nóis! Vou seguir esse pato. Muito obrigado. Devil foca. Porra, era só DV2, não tudo. Quando você der combo, tá? Isso eu já li. Por que o pisão? Tá, isso eu entendi. Parabeniza o cara. Ele lê. Nem lê meu comentário. Tomar no cu. Vou dar um follow. Ah, não, Carvalho. Tu mora aqui, ó. No coração. Vou te levar pro treta, tu vai ver. Go it for treta. Malandro fez combo do Devil Kazuya. Ele tá lá, viu? Só entra aí, meu. Tô na ranked. Termina de editar o vídeo aqui rapidão. Pode terminar. Daya Nerd, bem-vindo a Daya. Deixa eu ver o clipe. Que clipe é esse? Ah, esse é o clipe do Bug, né? Acho que é o Dark Pool. Deixa eu ver se é o clipe do Bug. Ah, ele pegou o Christian. Ele não aceitou perder. Porra, cara. Ele não aceitou perder esse cara. Ele foi lá e pegou um rank mais alto. Que legal. Que legal. Que legal. Que legal. Sem parede. Round 1. Fight. Fight.
skin. KO. Round 3. Fight. Ah, eu errei ali. Ah, mas não adianta ficar jogando com esse cara, ele não vai upar nível. Vamos voltar para aquecimento. Já vi que não manja quando o cara deu WS 1-2 na noia e ele puniu com single jab. Meu Deus, tô comentando demais. Metal fazendo... Caralho! Precisa não, tá um saco. Metal fazendo live a sexta, não são reais, você acredita nele. Boa noite, pô. É o cara de novo? Não quero. Quero alguém no meu rank. Isso que eu botei pra aparecer gente no meu rank. Pois eu tô ligado que aquele segundo hit era high, mas... tenho reflexo. Nossa, eu ganhei... Você viu, né? Dei 4-0 nele contra a Kazuya. Ele tava de Kazuya. Tá, né? Essa Devil Kazuya é sexy. O Gelos é o Mewgist? Não, né? Ah, deve ser ele de novo. Esse Dinho aí é do melhor filme de todos os tempos, cara. É isso que esse Dinho é. Caralho, ele perdeu seguida pra caralho ali. Deve ter pegado o Rick ou o Poker Tie. Yoroshi. Por que ele não
imaginou que o Kazuya que era rank, que era o mesmo rank. Matou. Ah, pensei que a gente matou. Ah, eu errei, clã. Eu ia tocar ele na parede. Cara, ia fazer um combo tão bonito que eu ia tocar ele na parede, ia dar run, ia quebrar a parede, ia dar o regiart. Morri. Ganhei. Perdi com o Kazuya do mesmo level. Tenho que pegar uns 5 levels mais à frente. Ah, se fuder. Quero upar. Cara, eu ia fazer um combo tão bonito ali. Eu não conseguia fazer isso, tá ligado? É tão legal que eu não consigo fazer as coisas agora. Oi, minha vida. New challenger. Ver quem é agora. Não, eu acordei com um barulhão. Olha o bovino. Chama o bovino pro Discord. Acho que ela tava em cima do roupeiro. Ai, não acredito. Como é que ela subiu? O roupeiro tava fechado. Ué, ela subiu pelo teu negócio? Bah, eu nunca fiz o teste, meu. Eu não faço, eu não fico labiando pra ver qual o dano máximo que eu consigo fazer.
Eu sei quais os golpes que eu consigo fazer com... Sei quais combos eu consigo fazer com os golpes, tá ligado? Uau! Morreu ali. Nossa, eu pensei que eu ia dar low crush naquilo ali. Ah, tô viajando também. Bovino joga bem, posso viajar contra ele. Hã? 7-15. Ah, esse mix-up, cara. Calma, calma. Agora, clã. Nossa, eu devia ter dado o FF, o 1-2, eu pensei que não ia dar o Alpha Splash, só desse tudo. O clã! Boa! Cadê a promo? Uma coisa de cada vez. A Uni foi com o Arrow e a Fighter de domingo pra cá. Na mão dele. Ah, na mão do Dark Pool. Promotion. Quer dar dois low ali. Não sei porque eu pensei que ele ia dar um golpe ali.
Não. Ah, eu morri porque eu fui burro. Ah, eu preciso ganhar. Na farofa! Vindicator! Obrigado, senhor! Todo mundo que acreditou em nós nessa data querida. Fome de fromo, é o cara fica. Vamos lá, fio. Vamos lá. Vamos lá, que agora é Juggernaut. Não era pra fazer isso. Às vezes eu tento dar o grab de 1+2 e ela dá o Shoryuken dela. Devia ter continuado. Não! Que isso? Opa, fila. Tô na fila, vou dizer pra ele. Tô fila. Viu ali a mensagem na Steam?
Tá todo mundo aí, hein? Muito obrigado. Todos vocês, todas as pessoas assistindo. Muito obrigado, muito obrigado. Estamos com a Kazumi aí na Hanged. Só com amigos querendo me dar demotion. Opa! Apareceu! FT3 então, professor. Porque tem mais gente querendo jogar na Hanged. Vou fazer FT3, tá? Zero Shinsei, bem-vindo à live. Acabou de chegar aí, vi no chat. FT3 então, maninho, vamos lá. Round 1. Fight. Nossa! Eu pensei que não ia dar range pra isso. Eu errei ali, cara. Eu errei duas vezes o combo. Não posso errar. Ótimo, ótimo dano. Eu acho que tu errou o combo ali, né? Era pra dar mais dano ainda. Um a zero. FT3. Tudo figurinha repetida. É, treinamento pros torneios, fio. O Tarkov vai dar demotion no Bovillis. Coitado do Bovillis, fio. Parem de jogar contra ele. Caralho. Round 1.
A Raven é que nem a Zuka, né, cara? Tu... Tu brinca com ela, vai te dar um B3. No caso dela, é golpe diferente. Matou. Agora tá foda pra buscar. Me apavorei ali. E não deu. E aí, Zero? Como é que tá o senhor? Tudo bem? Obrigado pelo follow aí. Cara, ele sempre faz a mesma coisa, sempre leva a mesma coisa, cara. Como eu sou burro. Aí eu levei mais de fora agora. Punish, mas deu certo. Dois, um. Vital tá dançando, por quê? Ó, ele saiu. Não era melhor de 3, era FT3. Ah, danada, vou pra fila de novo, valeu. Não, era FT3, então é até I3, quem ganha 3. Agora deixa. Bombou. Se a gente se encontrar de novo, a gente faz. Acho que é tudo de novo. Ou não? Get ready for the next battle.
Até parece que não vai achar de novo. Pois é, né? É nóis forever. Se pavo na live, eu vou pegar o filme do Tekken e vou deixar ele passando aí na GIF. Só pra gente assistir. Não é só LOL, meu. É MD é coisa de MOBA também. Qualquer coisa é MD, né? É Tekken que tem esse bagulho escuro de CFT. Todo lugar é MD, que é melhor de tantos jogos. Cara, eu vou ficar dando isso até pra se abaixar, cara. Desculpa. Esse golpe é muito bom, né, cara? É que nem o B3 azul, que é foda. Olha aí, ó. De novo, ó. Eu pensei que ia dar um golpe. Mira lá, luz. Ah. Nossa! Por que ela não é o King, né? Se ela fosse o King, ia dar certo. Esse carrinho clássico é uma das minhas marcas registradas, né, cara? Eu corri e foi o carrinho. Homenagem à Copa. Fight.
Round 4. Fight. Aí, clã, olha como. Porque eu falei que era minha marca registrada, né? Aqui não. Aqui tem coragem. Tá até louco, cachoeira. Tu vai me dar essa promotion. Streamer de primeira, corre lá no Twitch do Carvalho. Não, streamer de primeira se ele fizer esse live, né? Eu vou mais uma, FT3 aqui. Aí eu vou pra live. Aí eu vou pra fila. Boa. Boa, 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 garoto. Boa. Nossa, ele converteu isso! Não sei o que vocês querem, tanto que eu jogo com o Paul, vocês querem ver minha derrota? O Paul tá de quem? Eu dropei ali, fodeu. 2-1, hein? FT3. Mais uma por mês, não vai conseguir dinheiro. Vai pro treta, filho. Tá 2-1 pra mim. Terminando a FT3, vou pra fila. Tentar pegar o Paul. Meu Deus do céu. Que Raven chata. Fight.
personally. É verdade, tava 2-2. Desculpa. Eu pensei que tinha acabado. Falou comigo, amor? Falou com a bicha? É só comprar então, não tem muito o que ver. Eu imprimo amanhã, mãe, melhor. Aí, parei de começo ao fim, finalmente. Quê? Já. Uhum. Sim, na hora. E o lugar onde tu comprou. Era minha. Ah. Round 4. Fight. Não era pra fazer isso.
Dark Poe acabou de dar almoço no Essen. Ai ai, é tão bom de assistir. Caralho, o Dark Poe tá dando demonstra em todo mundo. Qual troll é esse? Esse é um mais dois. Deixa eu ver se eu faço uma coisa aqui. Tô fila, gente. Ele tá com quem, cara? Não me respondeu, ele tá jogando com quem? Ah, ele tá com a Zuka ainda. Tá jogando de azul. Não, ele tá jogando de Jack. Ah tá, eu pensei que ele tava de azul ainda. Tá achando mais ninguém, filho? Vocês saíram da ranked? Ou acharam outra pessoa? Ah, era pra DF2. Nossa, eu mosquei demais, era DF2 ali, mano. Puta que pariu. Beleza, Peter é nóis. Ah, deu. 11 pessoas aqui, 9 pessoas lá. Ranked no PC tá bombando, hein? Ranked não, live no PC. Ok. Tô apertando mais dois, tranquilo. Caralho, olha isso, mano. Morri.
Tá salgado. Vai tomar no cu, velho. Jesus. O povo tá salgado lá. Todo mundo escolhe os caras da Ranked assistindo. Não, não sou de Curitiba, sou do Rio Grande do Sul. Gostei da Kazumi. Jogando melhor com ela. Porque antes não conseguia fazer combo dela, agora tô conseguindo fazer os combos dela, então... Tá melhor. Kazumi Vindicator. Chupa essa. Nina Vindicator. Que tá prestes a cair pro Warrior. Que eu tô perdendo pra caralho. Azuka Warrior, tava Vindicator. Banda. Tomar demônio, né, cara? A gente tá aqui pra isso. A gente tem que tirar a nossa match, Carvalho, pra mandar pro Denner. Não, tu não vai jogar tag 2, cara. Não faz isso consigo mesmo. Larga muito ser marreco. Meu, se não encontrar ninguém aqui, eu vou. Não me lembro como é que ele continua aqui.
Morreu a Ranked. Ver se alguém... Dark Photo Run lá, né? Só que não tem mais ninguém aqui na minha lista de amigo. Tem um cara aqui. Deixa eu dar um here lá. Tinha bastante gente, agora não tem ninguém, pra vocês verem como é que é. O Hessen quer jogar. Ai, ai, tá bom, consegui meu Vindicator. Carvalho vai abandonar pra ir pro Tekken Tag. O primeiro a conseguir a parceria com a Twitch cria o time. Tá treinando com Kazumi. Vamos pegar nossa vovó. Kazumi Mishima.
Vindicator em clã. Nice. Botamos três personagens do Vindicator. Quem diria, hein? Só uma coisa eu digo pra vocês. Do it! Minhas orelhas. Tá alto, né? Devia ter abaixado o volume. Oh, esse hitbox aí ficou zoado. WS4 tá afiado. Só falta aprender a punir de outras maneiras. Cadê o Aplay? Aplay geralmente tá online nessas horas. Saudade do Apple. Belo combo. Ha!
Rage Drive. F2. Tem que matar, hein? KO. Round 4. Fight. Que Azuka emo. Deixa Azuka, cara. É que o Hessen é emo. Joga com a parede. Ah. Eu devia ter dado algo mais safe ali, que eu tinha certeza que eu ia matar. Quem se inscreveu? Senhor Rafis Breca, FS Breca. Bem-vindo. Lives toda semana, Void fica no YouTube mais tarde. Divirta-se. Qualquer dúvida de char aí, só mandar no chat que o Mestre Denner tá aí.
Foi o 5 low seguido. Esse povo vai vir. Teu nariz queimou. Joguei Heihachi então. Heihachi ou Vovó Kazumi? Como de Heihachi, que Heihachi é. Heihachi é, é trash. Heihachi. Heihachi é uma boa também, né? Heihachi. Aí. Boa noite, Dragon Mish. Como é que o senhor está? Tudo bem? Espero que se divirta na live de hoje. Nossa! Não deu o Spanish! Baixa! Duas horas já de live, caralho, gente. Daqui a pouco já acaba.
Não deu. Meu Deus. Hopkick da casa é muito escroto. Eu dei hopkick com o joelho. Boa. 2-2. Boa. 2-0. Valeu, meu. Até mais, Slater. Pois é, cara. Quando eu entrei, quando eu comecei a live, tinha várias pessoas fazendo, jogando ranked. Tanto que eu peguei um personagem diferente atrás do outro. Personagem não, um player diferente atrás do outro. Aí morreu. Não pegou, não pegou. Ele ia morrer, ele ia defender. Fight.
Nossa! Ai, moleque roubado. É, mão tava congelando no começo. Valeu, Dai, até mais. Olha, o nuclear tá aí. Matou. K.O. Round 2. Fight. Como eu vi, não sei. Tá se dando bem a tecla contra o Paul, com a Kazumi. A gente tá conseguindo defender uns low que nem... Yeah.
2. Fight. Ótimo sidestep. Se tivesse continuado no jab ali, eu tinha pegado ele em float. Nossa, ele sabe da lista, hein? Parece um sabonete, cara. Parece um sabonete tão lisa. Ele odeia Kazumi. Pois é, ele tá tomando muito golpe. Eu vou a última aqui então. Vou parar com a life. Fome, pedir uma coisa pra comer. Tá contando, é? Só um pato. Final round. Fight.
Ah, eu errei o golpe. Eu errei o golpe. Ó, o Dark Pool tá puto, ó. Fica bravo não. Dark Pool ficou putaço. Ai ai, é isso aí, né? Isso aí, gente. Muito obrigado por quem assistiu, quem acompanhou. Quem acompanhou até agora. Vocês são foda. Ryu, valeu por seguir. Chegou no finalzinho da live. Ah, mas os links do YouTube tá na tela e também tá na descrição aí do, da Twitch. Esse final de semana o Void da live vai estar lá, tá? Foi umas ranks aí no começo com a Kazumi, depois umas casuais, conseguimos 20kator. Acompanha nós aí que nós é louco. Valeu Denner, valeu todo mundo que acompanhou, Daya, Carvalho,